Hoje nós vamos falar sobre o velocímetro. Não, não, pessoal, não é esse velocímetro, não. É o indicador velocímetro do Power BI. Me chamo Rogério Ferreira e aqui nesse canal nós falamos sobre conceitos administrativos e como colocá-los em prática dentro do sistema de ERP. Esta é a nossa quinta aula do Power BI e caso você seja novo por aqui, aconselho que assistam as nossas aulas anteriores. Eu vou deixar todos os links na descrição desse vídeo, mais um link é onde você consegue baixar os materiais que utilizamos nessas aulas. Já falei demais, bora lá para o nosso conteúdo! Só mais um recadinho, pessoal, no dia 9 de julho vai ser o lançamento do nosso treinamento de Power BI e se você quiser participar de um sorteio para ganhar esse treinamento, é só correr lá pro nosso Instagram. Bora para nossa aula! Bom, pessoal, sejam muito bem-vindos à nossa quinta aula sobre o Power BI e nessa aula nós vamos finalizar esse dashboard. Como eu vou explicar, além deste indicador de velocímetro, a parte de formatação, eu fiz um update nesse dashboard, foi esse daqui. Então eu adicionei um cabeçalho e eu fiz uma mudança aqui no meu velocímetro de provisões versus meta, que vai ficar mais fácil para eu explicar quando esse indicador é utilizado. Vamos para o Power BI. Já estamos aqui no Power BI e a única mudança que teve em relação à última aula foi reduzir o tamanho dos gráficos para que eu tenha um espaço maior na parte superior. Como que é feito esse procedimento? Bem fácil, pessoal. Eu vou clicar aqui, por exemplo, neste gráfico aqui e percebo que eu tenho alguns pontos aqui. Então, se eu for até com o cursor, ele mostra essas duas setinhas. É só eu clicar e aumentar. Se eu quiser ter um tamanho específico para que todos os gráficos tenham o mesmo tamanho, eu vou vir aqui na parte de formato e é isso que eu vou mostrar muito para vocês nessa aula. Aqui em formato é onde eu consigo alterar toda a formatação do meu gráfico ou de todo o dashboard, ok? Bom, eu vou vir aqui em geral e uma coisa que vocês precisam muitas vezes é que o tamanho de todos os gráficos sejam iguais. Então percebam que a altura deste daqui que eu fiz uma alteração, ele está com 355. Porém, se eu clicar aqui nesse gráfico de pizza, ele está com 310, mas eu quero que esse outro aqui ele tenha a medida exata, então vou voltar aqui para ele, estou aqui em geral e vou mudar para 310, então ele diminuiu aqui um pouco o tamanho, é só eu clicar e arrastar para baixo, percebam que o Power BI ele faz essa linha aqui, essa linha vermelha que mostra que todos estão alinhados, ok? Então essa parte de formatação é que nós vamos utilizar bastante também nessa aula. Então esse vai ser o indicador que nós vamos utilizar, o indicador de velocímetro. Então vou dar um clique aqui e ele automaticamente já ocupou esse espaço em branco. Então pessoal, eu vou dar um exemplo da utilização desse velocímetro. Imagine que você seja o responsável por uma filial da empresa onde você trabalha. Então, a empresa tem uma filial em Florianópolis e você é o responsável por essa filial e você tem um orçamento que você pode gastar anualmente. Esse orçamento é um orçamento de 50 mil reais para que você mantenha todas as despesas desta filial. Então, em cima desse exemplo é onde nós vamos montar esse indicador. Então, o primeiro valor que eu preciso adicionar aqui é quanto de gasto eu tenho durante todo o ano. Então, eu já fiz as provisões aqui de despesas. Então, vamos pegar aqui o exemplo. Então, até agora eu tenho serviço de limpeza, eu tenho serviço de tecnologia, eu tenho telefonia, eu tenho energia elétrica e eu tenho material de escritório, ok? Então, eu vou vir aqui em títulos a pagar e eu vou selecionar o campo aonde tem o valor total de todos os títulos a pagar que eu tenho lá no meu Contas a Pagar. Se essa é a primeira aula que você está assistindo, eu sugiro que você assista essas aulas anteriores
para que você entenda todo esse conceito. Bom, pessoal, o campo que eu deveria selecionar aqui é o campo valor do título. Porém, como nos demais gráficos nós utilizamos o campo saldo, eu vou utilizar o campo saldo. Por que eu estou falando que é o valor? Porque o valor, mesmo que eu efetue a baixa do título, ele mantém o saldo. Já o campo saldo, quando eu efetuo a baixa, o saldo ele é zerado. Quando eu baixo um título lá no Contas a Pagar, o campo saldo é zerado. E como nós estamos falando de provisões, gastos, eu não posso zerar esse valor. Mas como nos demais gráficos nós utilizamos o saldo, eu vou utilizar o saldo aqui. Se ficou com alguma dúvida em relação a isso, é só deixar um comentário aí na descrição do vídeo, pessoal. Então, vou selecionar saldo e o primeiro campo que eu preciso preencher é o campo valor aqui. Então, pessoal, o campo valor, o que ele faz? Seria como se fosse quando você pisa no acelerador do carro, até quanto você vai. Só que no nosso caso aqui é valor, então ele não mostra todas as casas decimais, ok? Mostra apenas duas casas, então eu tenho 30.200 mais ou menos, ok? É a quantidade de despesas, as provisões de despesas que eu incluí no Proteus até agora, ok? E o que ele demonstra também? Ele pega esse valor e multiplica por 2 e o limite é esta multiplicação que deu aqui 60.410. Eu acredito que seja mais ou menos esse número. Esse valor máximo aqui eu consigo determinar também o valor máximo do meu velocímetro. Como que eu faço isso? Eu tenho que vir aqui e preencher esse campo aqui, valor máximo. Porém, se eu clicar aqui, eu não consigo preencher. Eu preciso ter um campo que tenha esse valor. Então, meu valor máximo vai ser 70.000. E como eu não tenho esse campo, o que eu devo fazer? Tenho que vir até aqui, clicar nesses três pontinhos e selecionar uma nova medida. Eu não vou entrar no conceito de medida nesta aula, mas a medida é onde eu consigo estipular um valor. Então, ele sugere o nome como medida, eu vou excluir e vou colocar assim, ó, valor máximo igual a 70.000. Confirmo e o valor máximo já aparece aqui. Então, eu incluí, percebam que aumentou o meu velocímetro aqui. Ele vai agora até 70.000. Eu posso também alterar este valor mínimo. E eu tenho o destino. O que seria o destino? O destino, pessoal, nesse caso, seria o orçamento que eu tenho. A quantidade de gastos que eu posso ter com essa filial, que é de 50.000, que eu falei logo no início desta aula. Bom, então eu vou ter que acrescentar uma nova medida. Vou vir até aqui, clicar no três pontinhos. E eu vou denominar essa medida como meta. Meta 50.000. E eu venho até aqui em destino e coloco a meta. Percebam que agora existe um marcador, ok? Então, conforme eu for incluindo novos títulos e importando aqui para o Power BI, esse valor aqui ele vai aumentando, de acordo com as provisões que eu vou fazendo lá no Contas a Pagar. Pessoal, esse indicador também é muito utilizado para a área comercial, então a meta de vendas, entre várias outras situações que você pode utilizar o velocímetro. Agora nós vamos falar da parte de formatação de um dashboard e seus gráficos, ok? Seus gráficos, seus indicadores. Bom, tudo funciona aqui através do formato. Então, por exemplo, esse daqui está selecionado. Vamos, por exemplo, alterar o título. Então, eu tenho aqui a opção do título, que está saldo valor max. Então, vou excluir aqui e vou renomear para provisões versus meta. E vou pedir aqui para centralizar. Posso alterar as cores também, pessoal? Então, por exemplo, o destino, eu quero alterar a cor para vermelho aqui, um bordô aqui para dar um destaque maior, ok? E o preenchimento, eu quero um azul mais escuro, ok? Posso efetuar essa alteração. Tem um Ctrl Z aqui para voltar como estava anteriormente, mas vamos começar aqui pelo gráfico superior. Então, vou alterar o título aqui dele. Então, o título dele vai ser provisões do contas a pagar. Vou pedir para centralizar. E eu vou mudar essa fonte, pessoal, para branco. Vocês vão entender logo por quê. Eu tenho opção aqui para alterar o fundo. Então, vem aqui tela de fundo. Eu quero usar uma tela escura aqui. Vou selecionar o preto para ficar de acordo com o nosso exemplo. E eu tenho aqui os eixos. Percebam que os eixos, eles estão com a cor cinza aqui. Então, eu tenho que mudar para branco para dar um destaque. Então, eu venho aqui. Eixo, então eixo X branco, e eu quero não só os meses, quanto o título também. Tudo se chama mês, ok? Então tá aqui, ó, ele já alterou. Vamos fazer o mesmo procedimento para o eixo Y. Agora, pessoal, é só copiar essa formatação para os demais. Então ele já está selecionado, eu venho aqui no pincel, é o mesmo pincel que eu possuo no Word, no Excel. Seleciono, ele está selecionado, então eu cliquei aqui, ele já fez uma cópia.
é só eu clicar no próximo indicador, no próximo gráfico. Cliquei de novo, vou colocar aqui nesse daqui. Ah, eu tô com um espaçamento aqui, pessoal. Deixa eu... Vou descer aqui, ó. Eu vou ter que fazer algumas modificações no de pizza e no de velocímetro, porque eles não têm um eixo X e um eixo Y, como de colunas. Então, eu vou vir aqui no de pizza. Mesma coisa, vem aqui em formato, pessoal. É bem fácil, por exemplo, a legenda aqui, vou trocar, deixar a legenda um pouco mais clara. Vou mudar para branco. E os rótulos também. E por último, o velocímetro. Selecionar aqui o velocímetro. Então, destino branco. Os rótulos também branco, que são esses dois aqui. E o valor. Pronto. Agora, pessoal, é só incluir aqui o cabeçalho. Então, vou abrir aqui, eu tenho essa caixa de texto. E eu vou digitar aqui, provisões, contas a pagar 2020. Ajustado aqui, selecionar o texto e aumentar a fonte. 28, deixa eu aumentar aqui mais. Vou subir aqui. Pronto, alinhei, vou pedir para centralizar. E o que eu vou ter que fazer aqui, pessoal, alterar a cor da fonte para branco. Eu vou alterar o fundo também. Então ele sumiu por enquanto, ó, eu venho aqui. Tela de fundo aqui para escuro. Eu acho que eu só deixei negrito. Negrito, pronto. Agora vamos ver se tá. Se deve estar bem próximo. Ó, tá bem próximo. Só falta mais um detalhezinho aqui, pessoal, que é o tema. Então, vem aqui em exibição e eu escolho esse tema aqui. Pronto! Agora está igualzinho o nosso modelo. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa aula e qualquer dúvida é só deixar nos comentários. Se esse vídeo te ajudou, já dá um like, compartilha com aquele seu amigo que necessita dessa informação e caso goste desse conteúdo, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder mais nenhuma aula. Muito obrigado e aguardo vocês na próxima semana!